Atua dia hikas proposta orsamentu jeral estadu homontante biliang ida pontu atu sia 50. Nebe dada hikas usi parlamentu, primer ministro taur matan ruak nomeya ministro estadu presidensia konselu ministro Ajio Pereira odi lidera ekipa ajustamentu orsamentu jeral estadu tinang rihun ruar wanulu. Ekipa ajustamentu ne halau ona nia servisu, halo revisaung durante lorong rua, hahu si lorong hat to lorong 5 fulang ne, no se termina iha lorong nen fulan Desember ne. Koordinator ekipa ajustamentu orsamentu jeral estadu tinang rihun ruar wanulu Ajio Pereira hateten, ekipa ajustamentu ne ho objektifu atu tetu no hatung orsamentu jeral estadu antes lori filafali ba parlamentu nasional atu debate. Depois de haretia no estudo tia relatório comissão C, senhor primeiro ministro rona crítica sene hotu e ne concorna atu retira tamba interesse preocupação asli o senhor primeiro ministro no oitavo governo nenhum maca interesse povo nia, interesse nação nia, e orçamento tem que ir, mas orçamento né, tem que consensual, né? Tem que ter uma votação democrática, onde conclui processos em aldeia, e sua excelência o presidente da República de Lima, onde promulga e publica, né, orçamento entra em vigor. Ho interrupção né, e também tem que o processo né suspende tia. Agora, governo nia responsabilidade, maca a tu halo ajustamento ba proposta orçamental, né? Ho objetivo a tu hatun nia teto, e governo decide por se cria equipa ainda, ao atandone Maximo Knar a tu lidera, ho di bele consulta ho membros do governo todo. Fila fali ba debates na be iha barakona iha comissão revisão política orçamental governo em minha. Iamos conselho de ministros. Haremos durante debate ne iha o parlamento ne opiniões ou em maxa. Revê fali conclusões no recomendações ou todo iha relatório comissão C. Pode primeiro definir metodologia. Metodologia tem o objetivo a tu hatum. Metodologia né, tem que coaduna, tem que corresponder ao objetivo. Lá é fácil, tem debate a tu famoso proposta orçamental, hoje é 2020, temos Hans Audi Ohin, complexo, Naruk, debate clear. Nebe equipa nem a canar, mas calo reflexão ida. Fila fale ba debate sirak ne. Fila fale ba audiências públicas, parlamento nini. Iamos sensibilidade ba opinião pública. Hodi produz orçamento ajustado ida. Hoteto bada kliu. Hodi bel hetan resultado rua. Ida consegue hatundo nik teto ne. Para a turma estoura o fundo petrolífero. Rua, orçamento não é mais que lá as nessa proposta original, mas orçamento não tem que formos resultado para o setor produtivo, atividades econômicas e também a linha. Enquanto o governo da Ricas proposta orçamento geral estadu tinang rimu ruar wanulu e halorong tolu fulan Desembro tinang ne tambahetan kritika usi deputado bangkada oposisaung nomos bangkada apoio governo CNRT kunto inklui mos PLP Rasik nebe hare katek proposta orsamentu ne iha indisius no artigu balu inkonstitusional. Tuir agenda hafuin ekipa justamentu halotia revisaun orsamentu governo se submete fali proposta orsamentu geral estadu ne ba parlamentu iha lorong sanul resin tolu fulan Desembro ne odi kontinua debate iha spesialidadi. Almenadu Santos, Ferdi Suarez, GMN.